chegar à verdade. O mundo é um lugar podre, com seres inferiores e covardes. Por muito tempo, minhas habilidades foram colocadas à prova. E o mundo agora vai saber do que eu sou capaz. Meu próprio povo me traiu e tirou tudo o que eu tinha. Um novo nome irá surgir e tomar o seu lugar de direito. Diante do verdadeiro rei, eu sou o doutor destino.